Convolution. Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Ber com mais um vídeo de Skywars. Tô aqui na MC Central pra jogar a Rose, galera. Então bora lá. Só porque aqui a minha textura. E veio coisa que eu nem queria. Ai não, eu não acredito, o cara é hack. Vale hack pra cá. Eu vou explodir o fish, gente. Beleza. Muito bom. A calça com o cara e tinha com a sem perfil, CC. Onde está o último? E não tô aí no meio. Isso aqui. Ai, que burro, dá zero pra ele. Como eu sou burro, eu formo aqui o FPS com meu mine. Porque saí 150 FPS e 18 shooters.
Nossa, eu que peguei a fio. Ai não! Eu gosto desse mapa, MotoR7, gente. Nossa, caralho. Eita! Como é que aqui uma espadinha? Então eu saco bem agora. Ai, não, tem que esperar. Quem sei isso com a minha ilha? Eu falei, errou. Merda. Pô, entrei outra. Eu só tenho azar, gente. É isso que eu digo. Dependendo, galera. Eu vou postar isso. Ou fiz HC essa semana pra vocês, cara. Um fiz HC. Porque eu só tinha postar com ASCII. Você quando vocês se ferem, vem com esse feed, cara. Porque eu tô gravando no domingo. É possível que ainda saia, cara, antes de meia-noite esse feed. Senão vocês ficarão vem com uma segunda-feira à tarde ou à noite, cara. Não.
Miserável. Ah, não, vai. Mata cara de pau. Virou o cara voando, correm. Olha, ele tá na rua, se dá capuca que pariu. Vira isso, vai tomar no cu. É por isso que eu não consigo ganhar muito na MC Central, cheio de hack, galera. Acho que uma hora que o ser ficou forte a banir geral, cara. Eu vou terminar esse vídeo por aqui. Se coscou, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!